Television and radio stations of the United States and their affiliated stations. O primeiro debate entre candidatos na história da humanidade decorreu no ano de 1960, quando o senador John Kennedy e o vice-presidente Richard Nixon concorriam para a Casa Branca. Desde então, e com a expansão da cultura democrática para muitos países do mundo, os debates entre candidatos passaram a ser elementos especiais e decisivos para as campanhas eleitorais. Para o mundo lusófono, o primeiro debate acontece em 1976, em Portugal, entre os candidatos Major Otelo Saraiva de Carvalho, Otávio Pato, General António Ramalho Eanes e Almirante José Pinheiro de Azevedo. O primeiro país africano a incluir o debate entre candidatos no seu processo eleitoral é Cabo Verde, em 1991. A África do Sul estreia-se nesta senda em 1994 com um debate entre Nelson Mandela, do ANC, e Frederick de Klerk, do Partido Nacional. Os debates eleitorais têm sido o momento mais alto das campanhas eleitorais. E é o primeiro momento que nós conseguimos passar para a nação brasileira um pouco dos nossos projetos de plano de governo para a nação brasileira. Os órgãos de comunicação sociais disputam a realização deste evento, para o qual a sua organização e isenção são os principais desafios. A Record TV abre agora o debate entre os candidatos à presidência da República. Em nome do Grupo Bandeirantes, agradeço a presença dos seguintes candidatos. As audiências atingem o auge e, em certos países, até chega-se a pagar pelos lugares na plateia do evento. A condição psicológica, a retórica e o conhecimento do seu programa e do estado do país são alguns fatores determinantes no evento em que uma palavra mais ou a menos, uma estatística errada ou um dado que não corresponde à verdade pode jogar abaixo todas as chances do candidato. Muitos cidadãos desejam participar, mas pouquíssimos conseguem esta chance. E quando conseguem, por vezes, é para em 30 ou 60 segundos resumirem toda a sua opinião ou questão ao candidato. I'm 23 years old and I'm passionate about youth and leadership. And my question to all the presidential aspirants is: what is your plan for the implementation of our national youth policy? How do you plan to integrate Nigerian youth into the decision-making process and make them feel a part of it? Thank you. Nos bastidores, os fazedores da opinião tentam ressalvar as falhas dos seus candidatos ou agravar as falhas dos outros. Cada um puxa pela sua brasa. E foi péssimo também o negócio do PT. Em suma, é aquilo. Nós temos uma elite política desconectada do Brasil real. Empresas de novas tecnologias trabalham em estatísticas em tempo real que busca quantificar a audiência, os candidatos mais citados nas redes sociais, as questões mais colocadas pelos internautas nos motores de busca, entre outras. Seja como for, é um momento único em democracia que aproxima os candidatos, seus programas e os eleitores. Em Angola, a vontade de ver acontecer debates entre candidatos tem sido manifestada mais vezes pelos opositores. Já em 1992, a quando das primeiras eleições presidenciais, Jonas Savimbi, candidato da UNITA, pretendia um frente a frente com José Eduardo dos Santos, do MPLA. O Eduardo dos Santos e eu em combate público, ele já perdeu. E é o que vamos fazer? Em 2008, 2012 e 2017, Isaías Tamacuva, candidato da UNITA, pretendia igualmente um frente a frente com os candidatos do MPLA, primeiro José Eduardo dos Santos e depois João Lourenço. Há um aspecto que nas campanhas aqui no nosso país não tem acontecido, mas que gostaríamos que desta vez acontecesse, que é exatamente
a existência de debates entre candidatos. E eu, neste contexto, gostaria de começar com o candidato do MPLA, a quem eu lançaria um convite para programarmos um debate durante a campanha. Igualmente, os candidatos da Casa CE, Abel Chivo Cuvuco e da FNLA, desejaram este evento nas eleições de 2012 e 2017. Mas os debates presidenciais tão desejados nunca chegaram a acontecer porque os candidatos do partido do MPLA nunca mostraram disponibilidade para o efeito. Por que é que não aceitou o debate político direto com os outros partidos da oposição? Bom, eu nunca fui convidado como tal para debate nenhum. Eu ouvi pela comunicação social, tanto como qualquer um dos cidadãos angolanos ouviram, a intenção da parte de pelo menos dois líderes políticos dizendo que queriam um debate, mas isso não é considerado um convite. Portanto, eu jamais fui convidado, quer por um outro concorrente, quer por algum órgão de comunicação social, a um debate com os meus concorrentes. Aliás, diga-se de passagem que em democracia, regra geral, quem convida para os debates são os órgãos de comunicação social e não são os concorrentes entre si. Eis que no corrente ano eleitoral, a história repete-se. Adalberto Costa Júnior, candidato da UNITA, desafia João Lourenço do MPLA para um debate público. Deixo aqui um desafio à liderança do MPLA. Portugal terá eleições legislativas este mês e foram programados 30 debates entre todos os candidatos entre si, em respeito ao cidadão, em respeito à pluralidade e em respeito à democracia. Aqui, os senhores vão continuar a fugir aos debates covardemente? Vão continuar a desrespeitar o cidadão? Vão continuar a esconder-se atrás das instituições públicas de comunicação social? Atrás das ordens superiores aos jornalistas que, para manter o seu emprego, têm de cumprir? Vão continuar a usar os tribunais como muletas de instrumentos da competição partidária? Ou estão mesmo prontos, como estão a dizer? Como ontem ouvi? Ou é mera retórica? Eu estou pronto e estou à vossa espera. O momento que o país atravessa, caracterizado pela maturidade da cidadania, é de uma cereja em cima do bolo. Mais do que uma televisão, somos uma família. Somos mais de 50 mil seguidores. Obrigado por estares aqui. TV